Olá, muito bom dia! Agora 11 horas e 1 minuto e estamos falando diretamente das nossas casas. Já tomou seu cafezinho? Muito bom dia! E hoje vamos falar no Fora do Sistema, que é um programa que a gente tinha dado feito a primeira temporada, agora voltamos com a segunda. Vamos falar sobre cultura, música, como permanecer no sistema, glorificando a Deus. E hoje vamos falar sobre músicas para pensar. Nós escolhemos o tema de hoje pelo cenário que estamos vivendo, e com certeza, nesses dias delicados que estamos passando, você já deve ter ouvido alguma musiquinha, né? Algum louvor que tenha feito você pensar. Então, vamos falar mais sobre o Músicas para Pensar. E para falar conosco, Marcos Melo. Bom dia, Marcos. Bom dia, Lídia. Bom dia a todo mundo que está nos assistindo. Mais um programa Fora do Sistema chegando para vocês, em nova temporada, né? E esse tema que a gente escolheu para o programa de hoje é muito propício, né? Tem um salmo que a gente separou aqui para iniciar o programa lendo com vocês, que é o Salmo 95, versículo 1 e 2, que diz assim: Venham, cantemos ao Senhor com alegria, aclamemos a rocha da nossa salvação. Vamos à presença dele com ações de graças, vamos aclamá-lo com cânticos de louvor. E em meio a esse cenário, né, tão difícil que a gente tem vivido, eu acho que a gente não pode abrir mão de cantar ao Senhor com alegria, né, de reconhecer os feitos que ele tem produzido em nossa vida, do cuidado que ele tem tido conosco. E a música é uma ferramenta maravilhosa para nos ajudar a colocar para fora, né, aquilo que muitas vezes os nossos lábios não conseguem falar. E a música nos auxilia nisso, né? Então, que nós possamos cantar o Senhor com alegria. E a gente tem um convidado muito especial para nos ajudar nessa missão de hoje, né? Que é engrandecer o nome do Senhor com alegria em meio ao caos, né? Em meio a um cenário tão difícil que a gente tem vivido. Quem é É esse convidado? verdade. Oi? Quem é o nosso convidado de hoje? É verdade, com muito carinho nós recebemos, nós convidamos, ele aceitou nosso convite. Fábio Sampaio, ele é cantor, compositor, produtor musical, multiinstrumentista, vocalista da banda Tanlan, que tem a Sony Music como gravadora e também produz belos projetos em sua carreira solo. É lindo de ver o trabalho dele. Líder de música na Igreja Presbiteriana de Perdizes, congregação da nossa IP Pinheiros, marido da Luísa e pai da Bia. Bom dia, Fábio! Cadê você? Bom dia, bom dia, bom dia estar com vocês aqui. Que alegria. Estamos distante, mas estamos juntos, né? Graças a Deus. É verdade. Como tem sido sua quarentena aí, Fábio? Como é que a música tem estado presente nos seus dias? Eu tenho acompanhado que você tem feito lives no Instagram, né? Tem aberto espaço para outros compositores, outros cantores. Isso tem sido muito legal e eu tenho sido muito abençoado e edificado através das suas lives. Conta pra gente como está sendo sua quarentena aí? Olha, está sendo curiosa, se é que a gente pode dizer assim. Na verdade, eu já trabalho de home office já há muito tempo, né? Essa coisa de trabalhar em casa já faz parte da minha rotina. A diferença é que agora a Bia está em casa também, então as dinâmicas familiares mudam um pouco. Mas, graças a Deus, não tem sido tão impactante para nosso dia. A única grande diferença é que a gente quase não sai, né? A gente fica em casa o tempo inteiro. Mas tem sido bacana em outros aspectos, né? Tem me ajudado a focar mais em produções. Agora mesmo tenho trabalhado na produção de uma música nova. Tenho ouvido muita coisa, porque o pessoal me manda muita música, né? Eu sempre sou muito aberto ao diálogo nas minhas redes. E muita gente me pede conselho, pede para eu ouvir alguma produção, alguma coisa, dizer o que eu acho, dar algum feedback. Então, estou sempre recebendo música para ouvir. Então, música é uma coisa muito constante na minha rotina e continua sendo agora. E com as lives, como você falou, quando começou toda essa história de quarentena, o pessoal ficar em casa, todo mundo começou a falar sobre fazer lives, né? E aí eu pensei, poxa, todo mundo vai estar fazendo lives para ficar tocando e tal, por que eu não aproveito e dou oportunidade para outras pessoas também, né? Porque tem sempre alguém que está começando, que quer ter a oportunidade de mostrar o seu trabalho e não tem onde, às vezes não tem ainda um público ainda significativo, relevante para ele. E eu acho que a gente, quando tem um pouquinho,
pouquinho só mais, a gente tem que ajudar aqueles que estão começando. E assim a gente vai fazendo uma bola de neve de apoio e engajamento. Eu sou entusiasta disso, sem sombra de dúvidas. Muito bom. A gente percebe essa preocupação sua. Percebi que nos últimos dias você publicou, nas suas recentes publicações do Instagram, uma música para ser ouvida, e em momentos de desespero, de angústia, conforme suas próprias palavras, né? E eu queria perguntar que música é essa e pedir se você pode cantar ela um pouquinho para a gente. Sem dúvida, eu já faz algum tempo, na verdade foi em 2018, eu fiz uma série de gravações caseiras mesmo, de vídeos bem simples, cantando hinos. E aí eu fiz a versão do hino clássico, né, o Sossegai. E eu percebi que nessa época que a gente está vivendo era uma música que tinha tudo a ver com o momento e resolvi resgatar ela e republicar nas minhas redes e realmente acho que foi muito muito importante. Falou com muita gente veio falar comigo depois que era uma música que o pessoal precisava ouvir, né? Então eu vou tocar um pedacinho dela aqui. Deixa eu botar esse fone aqui do outro lado aqui, senão vai bagunçar tudo. Mestre, o mar se revolta, as ondas nos dão pavor. O céu se reveste de trevas. Não temos um Salvador, não se te dá que morramos. Podes assim dormir, se a cada momento nos vemos, sim, prestes a submergir. As ondas atendem ao meu mandar. Sossegai, seja encapelado o mar, a ira dos homens, o gênio do mal, tais águas não podem a nau tragar, que leva ao Senhor, Rei do céu e mar. Pois todos ouvem o meu mandar. Sossegai, sossegai, convosco estou para vos salvar. Sim, sossegai. Mestre, na minha tristeza, estou quase a sucumbir. A dor que perturba minha alma, ó, peço-te, vem banir de ondas do mal que me cobrem. Quem me fará sair? Pareço sentir, ó, meu mestre, vem logo, vem me acudir. As ondas atendem ao meu mandar. Sossegai, sejam encapelado mar, a ira dos homens, o gênio do mal, das águas não podem a nau tragar, que leva ao Senhor, Rei do céu e mar. Pois todos ouvem o meu mandar. Sossegai, sossegai, convosco estou para vos salvar. Sim, sossegai. Mestre, chegou a bonança, em paz vejo o céu e o mar. O meu coração goza calma,
que não poderá findar. Fica comigo, ó Mestre, dono da terra e céu. Eu assim chegarei bem seguro ao porto, destino meu. As ondas atendem ao meu mandar, sossegai. Sejo encapelado no mar, a ira dos homens, o gênio do mal, das águas não podem a naufragar, que leva ao Senhor, Rei do céu e mar. Pois todos ouvem o meu mandar, sossegai. Sossegai, convosco estou para vos salvar. Sim, sossegai. Nossa, muito lindo. Amém. Gente, é uma paz, né? Nossa, como sossega, né? Fala sério. Sim, é impressionante como as músicas têm um lance de semiótica, né? Elas, melodicamente, harmonicamente, elas transmitem aquela mesma, a mesma mensagem que a letra está transmitindo, né? Isso a gente via muito mais nas músicas antigas do que nas de hoje, mas você acha ainda nas de hoje. Isso é real ou a sua percepção da gente, Fábio? O quê? É real? De as músicas mais antigas tocarem, irem mais profundo, é real ou era coisa da minha cabeça? É uma pergunta difícil. Eu costumo acreditar que, liricamente, ou seja, na letra, elas são mais profundas, em geral. Uhum. Por uma característica da época, as pessoas eram mais... elas tinham mais tempo para irem mais fundo nos estudos e tudo mais. Uhum. Então, acaba sendo algo que a produção era mais... Como é que posso dizer? Era mais detalhada, né? Ela não era feita, era uma coisa de, era, não era feita para um mercado, ou para desenvolver um produto, ou para sustentar uma discografia. Ela era feita por inspiração, ou às vezes até por uma demanda. Às vezes a gente tem a ilusão que, por exemplo, você pega as composições de antigas de Bach, por exemplo, nem tudo ele fazia porque estava inspirado. Sim. Às vezes ele fazia porque ele tinha uma encomenda, né, para fazer. Então você, mas na música congregacional, na música cristã em geral, ela tem sempre uma história, uma inspiração, um processo mais profundo por trás. Às vezes de uma vida inteira, né? Quando você pega, por exemplo, o hino It Is Well, por exemplo, que no Brasil ficou Sou Feliz, tem toda uma história dramática e de tragédia por trás que gerou a composição. Quando você pega Maravilhosa Graça, Amazing Grace, né? Você também sabe de toda a história por trás do autor. Então, eu acho que na música contemporânea a gente encontra muita música inspirada realmente, com letras profundas, com músicas, com harmonias e melodias que condizem com o que está sendo cantado. Mas por uma característica de mercado, acaba que também existe muita coisa que é de plástico, né? Que é descartável e é superficial. Eu acho que... Eu costumo dizer que a música antiga ela não é melhor. Ela é diferente. Ela tem parte de uma premissa, de uma essência um pouco diferente. E, geralmente, a gente que tem um tempo de igreja já, a gente costuma achar que é melhor, mas muito mais por um apego afetivo a ela do que por uma percepção, às vezes, puramente técnica ou objetiva. Mas eu... como sou um estudioso de história da música da igreja, eu sou entusiasta de tudo isso, eu gosto muito. De tempos em tempos eu sempre lanço uma releitura, porque eu acho que as canções que fazem parte da história da igreja têm que estar sempre sendo relembradas, porque a igreja é um organismo vivo e um organismo histórico. Então a gente tem que estar sempre relembrando. Não tem que ter medo das novidades, mas também não pode nunca esquecer das nossas raízes.
Muito bom, muito bom. Mas... exatamente esse poder que a música tem de nos levar, de marcar momentos, né? Marcar fases da nossa vida. Alguém comentou aqui no chat como isso lembrou, essa música lembrou o tempo que ela passou com a avó dela, né? E essas músicas realmente marcam, né? Marcam fases, etapas da nossa vida. E elas também são um alívio para a nossa alma em tempos de dificuldade, né? A gente tem visto agora vários vídeos viralizarem de pessoas no prédio, em quarentena, cantando, louvando ao Senhor, né? Eu queria que você falasse um pouco para a gente como a música pode nos ajudar nesses momentos difíceis, como ela pode nos fortalecer na caminhada cristã. Eu costumo dizer que eu acho que é uma via de mão dupla. Eu não costumo dizer, não, é uma coisa que eu estou pensando agora. É uma via de mão dupla. A música, ela às vezes nos inspira, ela nos renova por causa de várias questões sensoriais que ela age na nossa vida. Mas ela também é uma resposta nossa para aquilo que a gente está vivendo. Então é algo que se retroalimenta. Ao mesmo tempo que a gente canta algo, canta uma música ou relembra alguma canção porque a gente precisa, se sente a necessidade de ter um renovo, essa mesma canção, ela sai da gente, ela expressa na nossa vida como razão de esperança, como motivo de gratidão pelo renovo que a gente já vive. Então, eu acho que é um ciclo de retroalimentação. E eu acho muito bacana que no ethos da Igreja Evangélica, a música é uma das ferramentas talvez mais marcantes, né? Você tem vários estilos de pregação, vários estilos de liturgia, vários estilos de arquitetura, vários estilos de tudo dentro de igreja. Mas uma coisa sempre tem, praticamente, sei lá, 99% de qualquer igreja evangélica, é a música. A música, ela é um fio condutor fundamental, assim, como ela é importante no nosso contexto, tanto litúrgico quanto de vida cotidiana, né? E se a gente parar para pensar, a vida cotidiana, ela tem o quê de liturgia também. Então, eu acho muito interessante como a música tem sido alento para tantas pessoas nesse momento de tensão, né? A gente está vivendo um momento de tensão. Na verdade, ninguém sabe tem muita informação, ninguém sabe exatamente como vão acontecer as próximas ações daquilo que a gente está vivendo. Tem questões econômicas envolvidas, questões de saúde pública envolvida, tem questões sociais envolvidas, e tudo isso deixa todo mundo muito tenso, muito nervoso, e a música, ela tem esse poder de nos tirar do momento que a gente está e dar um salto transcendental, se é que a gente pode dizer assim, e por um breve instante a gente sai de tudo isso e se concentra em algo que nos acalma a alma, né? Então a música, ela tem esse poder, sem dúvida. Eu acho muito bonito ver tanta gente em tantos lugares, no mundo todo, na Europa principalmente, as pessoas usando a música como maneira de desopilar, né? De tentar relaxar e ao mesmo tempo se renovar para tudo isso que está acontecendo. Eu acho que é muito sério tudo que a gente está vivendo, e o fato da música estar tendo essa força e relevância nesse contexto é mais uma razão para a gente valorizar as expressões artísticas do nosso dia a dia, né? Às vezes a gente acha que música é só lazer, é só um prazer hedonista para determinados momentos, mas ela tem um poder muito grande para o bem ou para o mal, né? Se a gente não souber usar ela. Então, do ponto de vista como músico, como produtor de arte, produtor de conteúdo, é muito especial ver como a música tem tido essa relevância na vida das pessoas. E isso nos inspira a produzir mais. Por isso que tem tanta gente fazendo live, tanta gente produzindo conteúdo. Porque ao mesmo tempo que tudo isso tem afetado as agendas, né, as pessoas não estão podendo tocar, os eventos, também tem afetado o nosso ímpeto de se manifestar, o nosso ímpeto de botar para fora aquilo que a gente está sentindo. O que é natural da gente. O artista, mais ainda, ele tem essa... É uma coisa... Ele nasce protestando, ele nasce fazendo as suas reivindicações. E eu acho que no momento onde a gente se sente meio cerceado, não por pessoas, mas pelo contexto, acaba que as redes sociais e a possibilidade de fazer lives se tornam uma maneira de se manifestar, de colocar para fora, de expressar
aquilo que a gente está sentindo, aquilo que a gente está querendo apresentar para as pessoas. E, inclusive, eu compus uma música nesse contexto todo, né? Isso afeta a nossa criatividade, nossas ideias e até a nossa inspiração. Então, sim, a música ela tem um valor, eu acho, um valor muito grande na vida das pessoas, às vezes até mais do que as pessoas acreditam que tem. E aí, em momentos como estes, que a gente se dá conta do valor que a música tem. É verdade, é lindo isso, não é, Fábio? É lindo demais. E, assim, Fábio, se nós temos músicas profundas e lindas que nos levam a esse lugar tão especial com Deus, como você falou, nós temos também músicas que até tidas como gospel, elas acabam deturpando a própria palavra de Deus. O que eu queria perguntar para você é qual o cuidado que a gente tem que ter ao cantar uma música, seja ela gospel ou não? É, a gente tem no nosso contexto cristão, mundial e brasileiro, principalmente, um crescimento muito grande de determinados tipos de igrejas. E são determinados tipos de igreja que movimentam muito dinheiro, movimentam o que a gente chama de mercado. E isso influencia e afeta de forma muito intensa o que a gente considera como música de qualidade. E às vezes a gente discute teologia da música, é muito comum na internet, no Instagram, no Twitter, o pessoal se unir para criticar, para questionar a música de determinado compositor. Mas eu acho que tem um problema aí, porque a gente critica letras de um determinado compositor sem prestar atenção que aquela letra faz todo sentido para o contexto teológico dele. E aí a nossa crítica não tem que ser a música. Se a gente vai fazer alguma crítica nesse sentido, tem que ser o entendimento teológico. E aí não tem que ser a pessoa, mas aquela ideia como um todo. Então, esse é o primeiro ponto. A gente tem que entender que muito da música dita gospel produzida hoje, ela é produzida num determinado contexto teológico. Nós, como reformados, e aqui especificamente presbiterianos, a gente tem um contexto teológico muito específico. E, nesse sentido, a gente precisa entender claramente aquilo que a gente crê, para que aquilo que a gente cante reverbere naquilo que a gente vive, né? Não faz sentido você crer em algo e cantar outro que não tem nada a ver, que não condiz com aquilo que você crê. Isso gera confusão, gera desentendimento, gera uma fé às vezes até mística, ou mística não, não é, a palavra que eu quero usar não é mista, mas uma fé sem raiz, uma fé sem base, né? Então é importante, esse é o primeiro ponto, é importante você saber o que você crê. Isso eu acho que é uma das coisas mais fantásticas que nós temos em nosso contexto, que é o ensino e o estudo da palavra é algo muito forte, muito fundamental. E quanto mais a gente estuda a palavra, entende aquilo que a gente crê, menos a gente se deslumbra com belas melodias apenas e não presta atenção nas letras. A gente começa a cantar aquilo que a gente entende que faz sentido, que reforça a nossa fé, que reafirma aquilo que a gente crê como evangelho de Cristo. Então esse é o primeiro ponto. A gente precisa saber o que crê, e a partir do momento que a gente sabe o que crê, a gente sabe o que canta. E a gente não vai cantar qualquer coisa porque é bonito, porque tá todo mundo tá cantando. Mas a gente vai ter um critério teológico. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é o critério estético. E aí são coisas que a gente tem que aprender a lidar. A música, ela lida com a parte cognitiva e a parte sensorial. E belas melodias mexem com a gente, mesmo que a letra não seja tão boa. Então a gente precisa trabalhar com os dois juntos, a parte racional e a parte emocional, para que a canção ela tenha significado real, tanto emocionalmente quanto racionalmente. Então, se eu posso dar uma dica, um conselho, uma sugestão, tenha convicção daquilo que você crê, estude a sua própria fé, aquilo que você entende como a fé cristã. Tenha isso como algo muito embasado, muito claro para você, que isso vai resolver a maioria dos seus problemas em quase tudo da vida, inclusive na escolha de canções, na escolha do que deve ou não cantar, na escolha de repertório da sua igreja. Tem muita canção linda, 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 mas que a letra tem problemas graves de teologia. Tem muita canção com a teologia perfeita, mas que a música é horrível. Então a gente precisa achar equilíbrio nas coisas, né? Então eu acho importante termos esse olhar.
Não adianta você... A gente tem, na história da igreja, muitas canções belíssimas. Mas a gente tem muita canção contemporânea que é boa também, com teologia boa. E aqui eu vou aproveitar para fazer um merchanzinho. A nossa igreja, IP Perdizes, acabou de lançar, no final do ano passado, o primeiro EP da igreja, com canções, versões de hinos e canções autorais. Então, se você quer dar uma renovada no seu repertório, dá uma pesquisada. Louvor PDZS é o nosso. A gente está em todas as plataformas digitais, Spotify, Deezer, YouTube, o que você estiver usando, Apple Music, procura lá, Louvor PDZS, PDZS de Perdizes, e você vai ver lá as nossas, nosso primeiro, primeira iniciativa em busca de produção de repertório congregacional contemporâneo de teologia reformada. Então, existe hoje várias pessoas fazendo isso. Se você pesquisar, for atrás, você vai achar muita coisa boa. Legal, depois a gente pode... Deixar, eu falo pra caramba. Pode falar que eu vou te ouvir. Depois a gente vai deixar o link aqui nos comentários da Igreja de Perdizes, né? Para quem não sabe, Perdizes é uma congregação da Igreja Presbiteriana de Pinheiros. Eles têm investido bastante nessa parte de mídias sociais, né, de louvor. Glória a Deus pelo trabalho que eles têm desenvolvido. Vale a pena vocês conhecerem, conferirem. Pastor Robson, junto com o Fábio, que é o líder de louvor de lá. E além do trabalho que você tem desenvolvido na Igreja de Perdizes, você também tem o trabalho com a banda Tanlan e um trabalho solo, né? E uma das músicas que você regravou foi a música Castelo Forte, né? Ela tem uma parte que eu acho muito bonita, vou tentar botar aqui na tela para o pessoal acompanhar, que diz assim na letra: a nossa força nada faz, estamos sim perdidos, mas o nosso Deus socorro traz e somos protegidos. Eu acho que essa parte da letra fala muito sobre o nosso momento atual, né? A gente se sente completamente incapaz, indefeso, a gente não tem muito o que fazer para contornar essa situação, né? E somente Deus pode intervir e mudar a nossa realidade, né? Então eu queria que a gente meditasse na letra dessa música. Você já regravou ela, tem mais de 200 mil visualizações no YouTube, né? Vamos deixar o link também aqui na descrição para quem quiser conhecer. E eu queria convidar todo mundo que está nos assistindo para meditar na letra dessa canção e louvarmos junto ao Senhor. Pode ser, Fábio? Bora lá. Essa canção é muito especial para mim. Eu fiz esse arranjo em 2000... qual foi o ano que fez 500 anos agora? Me lembrei. Foi em 18 ou 17, eu não lembro agora. Acho que foi 17 que fez 500 anos. Eu fiz essa versão em 2016, quando fez 499. Uhum. E aí, em 2018, quando ia fazer 500 anos, eu fiz o clipe para dar uma reforçada. E foi muito bacana a receptividade desse arranjo. Muitas igrejas têm tocado, muita gente me manda mensagem, manda cifra, a gente quer tocar, manda vídeo para mim tocando. E eu fiquei muito feliz porque eu fiz assim, eu estava fazendo uma série, de novo, aquelas minhas séries de releituras, eu estava fazendo uma série de cânticos em geral, corinhos, assim. Então, vários corinhos dos anos 80, foi daí que nasceu o projeto Lembranças. E aí, fazendo essas versões, eu me dei conta em 2016 que estava chegando a época do aniversário. Eu falei, pô, vou fazer Castelo Forte. E aí gastei um tempo estudando a música e fiz esse arranjo. E eu não tenho certeza, não tenho dados para confirmar isso, mas eu desconfio que seja a versão em português mais tocada em todas as plataformas digitais. Isso para mim é sensacional, né? Eu fico super feliz com isso. Vou tocar aqui para vocês. Tô com uma rinite aqui violenta. Vamos ver aqui. Castelo forte é o nosso Deus, escudo e boa espada, com seu poder defende o céu, a sua igreja amada.
nos prova o tentador com artimanhas tais e astúcias infernais que iguais não há na terra. Oh, oh, oh. A nossa força nada faz. Estamos nós perdidos, mas nosso Deus socorro traz e somos protegidos. Defende-nos, Jesus, o que venceu na cruz, Senhor dos altos céus, e sendo próprio Deus, triunfa na batalha. Oh, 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 oh. Castelo forte é nosso Deus, castelo forte é o nosso Pai. Oh, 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 oh. Gente, que demais! Eu podia ficar. Ainda bem que na eternidade a gente vai ficar louvando para sempre, né? Porque é um lugar onde a gente não quer sair, cara. Que coisa linda, que coisa linda. Essa música é muito bonita, hein, Fábio? Ela é muito bonita. E eu queria dar essa apesar dela ter sido escrita num contexto tenso, né, que levou o Lutero a escrever ela. Quando a gente estava celebrando os 500 anos, você, puxa vida, apesar dela ter sido escrita num contexto tenso, nesse momento a gente está celebrando isso, né? Então eu quis dar uma realmente, eu mudei até a parte semiótica dela, quis dar um ar diferente para ela, e ao mesmo tempo simples. Eu não queria que fosse algo muito complexo, cheio de notas, cheio de harmonia. Às vezes o pessoal quer fazer um rearranjo ou uma ideia nova para uma música, ou modernizar uma música, e aí tem duas alternativas, né? Ou enche de nota para fazer aqueles MPB cheio de acorde, ou transforma em rock pesado. Pois é. Eu acho que essas duas alternativas já foram usadas demais na década de 90. Verdade. E acho que a gente tem outras opções estéticas para utilizar. E eu fico muito feliz que essa teve uma receptividade muito boa, muita gente engajou na música, divulgou, ajudou a espalhar. E ela, pô, eu gosto muito dela. Eu toco muito pouco ela, na verdade. Apesar de gostar muito dela, eu escuto sempre ela. Eu quase nunca toco nas minhas agendas, por duas razões. Primeiro, porque eu nunca decorei a letra. Então, eu estava lendo aqui a letra. E segundo, porque cada lugar canta de uma versão diferente. Sim, exatamente. Então, a versão que eu peguei, eu fui pesquisar. Na época que eu fui fazer, eu fui atrás de várias versões. Eu achei umas 4 ou 5. Aí eu falei, caramba, um hino tem tanta versão assim? Pois é. E aí eu escolhi a versão que eu considerei mais, soava melhor para mim, que é a versão do Vencedores. Essa versão que eu cantei, a letra, é a do Vencedores por Cristo. Então, aí eu vou tocar nos lugares, várias pessoas escrevem, né, nos comentários, eu prefiro a letra do Hinário tal, eu prefiro a letra do Hinário não sei o quê. Então tem muitas versões desse hino. Então raramente toco, toquei duas vezes só, porque a igreja que eu fui, o pastor insistiu muito, não quer cantar essa música. Aí a gente cantou, mas é uma coisa muito rara, assim, é uma música muito lado B em apresentações ao vivo para mim.
É, geralmente as coisas boas são raras mesmo, né? A gente falando em qualidade musical também, antes eu tenho uma pergunta para fazer para você, mas antes eu vou só comentar o que a gente conversou antes, um pouquinho de começar o programa, sobre a riqueza musical. Muitas vezes, né, Fábio, quando traduz uma música para o português, ela acaba perdendo a riqueza dela. Como é que você consegue fazer? No Brasil tem músicas que conseguem ficar com a mesma qualidade, e como fazer para que não perca? Porque às vezes a gente ouve inglês, tá tão bonita, e vai para o português, parece que quebrou. É só impressão ou quebra mesmo? Acho que tem dois fatores. O primeiro é o mal da comparação. Uhum. Se você ouvir uma música, uma versão, e não souber que é uma versão, talvez você nunca tenha essa experiência de achar que ela está pior ou melhor. Por exemplo, grande é o Senhor e muito digno. É uma versão. Pouca gente sabe. Verdade. Por exemplo, Senhor formoso é. É uma versão. Pouca gente sabe. Do Keith Green. Então, o fato de hoje a gente saber que é versão já cria um bloqueio psicológico na gente. Porque a gente conhece o original e a gente espera ouvir aquilo que a gente ouve no original. Uhum. E o inglês, e a maioria das versões vem de inglês, o inglês ele consegue condensar mais ideias em menos espaço de tempo. Uhum. Consegue colocar mais palavras numa melodia onde em português a gente não consegue colocar a mesma quantidade de palavras. Então, entendi, tudo que a gente traz do inglês para o português, a gente não necessariamente precisa reduzir a quantidade de ideias ali. Porque o inglês é uma língua muito monossilábica, né? Uhum. Enquanto que o português é tudo muito grande. A gente tem proparoxítonas para dizer coisas que em inglês você fala com uma sílaba. Então, esse é um dos grandes problemas. Não é só porque a nossa qualidade de fazer versões é inferior. Não é por causa disso. É principalmente por questões de linguagem mesmo. E aí não é bem uma crítica, mas uma constatação. A gente acaba se rendendo um pouco ao caminho mais fácil. E o caminho mais fácil é fazer versão. Porque a música já chega pronta pra gente, né? Então, geralmente é uma música que já é de sucesso, já tem muita gente ouvindo. Então, é mais fácil. Você vai lá, você não corre o risco de errar. De investir tempo, dinheiro e talento numa coisa que ninguém vai ouvir. Então, você investe em algo que você sabe que as pessoas vão querer ouvir. Então, aí é um lado um pouco... Um pouco negativo do que a gente chama de mercado gospel, né? Sim. O caminho mais fácil acaba sendo o caminho mais usado. E a gente já vê. Não tão profundo, mas isso, né? Isso não é uma novidade na nossa história. Dentro da igreja da música cristã, a gente sempre fez isso. Desde o início, a gente fez versão. Nossos hinários são todos versões. Né? Lá nos anos 90, a gente começou a ter nos hinários atualizados com músicas brasileiras. Mas olha só, nos 90, a igreja já está no Brasil há quanto tempo? Né? Então, sempre existiram esses ciclos de produção nacional, autoral, e daqui a pouco a gente só ficava ouvindo coisa de fora e fazendo versão. Aí produz coisas locais. Tanto é que nesse momento eu tenho um entendimento que a gente está vivendo o que eu chamo de Worship 2.0. Porque a gente já teve o movimento Worship no Brasil, que começou lá para 2012, veio com muita força para o Brasil, o movimento worship, Bethel Music, Hillsong, isso veio, assim, Jesus Culture, veio com muita força, e a gente ficou consumindo isso por muito tempo e fazendo muita versão de tudo isso. É. E agora, nos últimos 2, 3 anos, a gente começou a produzir muita coisa depois de ter consumido muito disso. Então a gente tem Gabriela Rocha, tem... nunca sei o nome do menino, não sei o que lá, Vilas Boas, tem... Eu tô meio desatualizado do nome dos cantores, mas tem vários hoje fazendo o que eu chamo de Worship 2.0. É aquele momento onde a gente produz aquilo que a gente já consumiu. O que é um sinal curioso, porque no meu entender, quando a gente entra nesse ciclo de produzir, significa que está acabando o ciclo. Então eu imagino que ali para 2000, até 2025, no máximo, já vai ter surgido uma nova coisa aí, uma nova estética, um novo estilo, um novo jeito de fazer música congregacional. Eu espero, pelo menos. Não que eu seja contra o worship, mas é porque eu acho que isso é gostoso, essas mudanças são importantes. Uma coisa que eu tento me elaborar na minha mente desde muito novo, desde que eu comecei a entender música como entendo,
que eu nunca posso envelhecer musicalmente nesse sentido. Eu nunca posso achar que a música do passado é que era boa. Eu tenho que estar sempre disposto e aberto a entender a linguagem de hoje. Porque música é linguagem, é comunicação. E ela diz muito sobre uma geração. Ela diz muito sobre uma época. E quando a gente se fecha para isso, a gente está se fechando para uma época, a gente está se fechando para uma geração. E às vezes, não é à toa que às vezes a gente encontra igrejas onde só tem cabelinho branco na igreja, porque ela não consegue mais dialogar com as novas gerações. E o evangelho necessita ser dialogável. Ela não é abrir mão de princípios, não tem nada a ver com isso. É saber dialogar, é comunicação, é a forma como você diz algo. Não o que você diz, mas a forma. E é importante que a gente entenda isso. E eu sou um defensor de que nós, como cristãos, tenhamos um olhar menos espantoso, místico com a música, mas um olhar realmente objetivo e claro. Música é comunicação, a gente precisa saber usar ela. Lutero fez isso com maestria, ele sabia que a música era comunicação, e ele usou música com tudo que ele podia fazer para a consolidação da teologia dele, da doutrina. Muito do que se fazia da música da época dele era doutrinária, era de ensino. Ele usava canções populares com letras religiosas para que as pessoas aprendessem mais fácil. Então, já começou a fazer versão daquela época. Então, então acho que a gente precisa ter um olhar mais leve sobre isso mesmo, e tentar entender as mudanças estéticas que vão vir. Não tem como fugir disso. Não adianta a gente se fechar no século XVI e só querer ouvir música do século XVI. As novidades vão vir, elas vão acontecer, e a gente precisa estar disponível e disposto a entender isso. Não precisa gostar, mas tem que entender. Lindo, excelente, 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 muito claro. Fábio, Kate Guerin, no seu livro, ele diz em seu livro Cante, editado pela editora Fiel, que o canto congregacional é uma das maiores e mais belas ferramentas que recebemos para declarar as excelências de Deus. Eu sei o quanto você é admirador do canto congregacional, e inclusive gravou um deles, né, ultimamente. Eu queria te convidar para cantar essa canção para a gente, com tudo isso que você falou. Traz um pouquinho do que você gravou agora para a gente, por favor. Tá bom. Eu lancei recentemente, de novo, dentro do projeto Lembranças, uma versão de Jesus em Tua Presença, que é um clássico do cancioneiro, né? Faz parte das produções nacionais, né, da década de 80, de Asaf Borba, um dos grandes nomes do canto congregacional brasileiro. Começou muito cedo, acho que foi na década de 60 já ele começou a produzir coisas. É um queridão lá de Porto Alegre, um cara muito ativo. E está fazendo live quase todo dia. Se você procurar ele, você vai ver live dele, ele com o filho dele tocando violino. É um cara muito, muito, produz muita coisa. E essa música, ela fez parte da igreja evangélica na década de 80, 90, certamente. Muita igreja cantou. E eu fiz uma versão dela há uns 4 anos mais ou menos, 4 ou 5. Eu escrevi essa versão, gravei, mas eu decidi na época não lançar. E ele ficou guardado e eu esqueci completamente dessa música. E aí, esse ano, eu tava mexendo nos meus HDs aqui, eu encontrei o projeto dela. Falei, meu Deus, eu esqueci dessa música. E aí, abri, retrabalhei ela, remixei, mudei a estrutura, algumas coisas. Conversei com a Zaf, ele me liberou. E aí, eu lancei. Então, eu vou compartilhar com vocês aqui, Jesus em Tua Presença. Jesus, em Tua presença, reunimos-nos aqui. Contemplamos Tua face e rendemos-nos a Ti. Pois um dia Tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. Oh, Jesus, em Tua presença,
aqui. Contemplamos tua face e rendemos-nos a ti, pois um dia tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. O véu que separava já não separa mais. A luz outrora apagada agora brilha, e cada dia brilha mais. Só pra te adorar e fazer teu nome grande e te dar o louvor que é devido. Estamos nós aqui. O véu que separava já não separa mais. A luz outrora apagada agora brilha, e cada dia brilha mais. Só pra te adorar e fazer teu nome grande e te dar o louvor que é devido. Estamos nós aqui. Amém. Muito bom, Senhor. Fábio, eu quero deixar para o pessoal aqui suas redes sociais, né? Vamos botar aqui na tela, Instagram, YouTube, Facebook, tudo Fábio Marques. Eu acho que é, o YouTube eu não sei como é que é, boa pergunta, agora você me pegou. É isso aí, eu conferi. Mas é isso aí, então tá bom. Então, esse é. Eu sou bastante ativo no Instagram e no Twitter, que também é Fábio Baz, então... Uhum. Então, se você quiser, não me siga no Twitter, não, lá eu sou mais brabo um pouquinho. Agora vou seguir. Então, foi um prazer ter vocês lá. Quem quiser acompanhar as minhas ideias, as minhas canções, é um prazer. E obrigado. Não sei se está acabando, quanto tempo a gente tem aqui. Temos 11 minutos ainda. Mas... Pode falar, Mário. Solta aí. Fábio Baz, lembrando que é arroba Fábio Baz com dois S's, B-A-S-S no final, então segue lá o Fábio. De baixo, apesar do meu nome não ser Baz, é de baixo. Na época que a gente, isso aí é do final dos anos 90 ainda, quando eu estava criando meu primeiro nickname, na época a gente falava assim. É? Eu era baixista na época, e aí eu achei que isso seria engraçadinho, assim, inteligente, legal. E aí eu peguei gosto, eu nunca mudei. As pessoas acham que meu sobrenome é Bess, mas não é, por causa que eu tocava baixo. Ah, entendi. Olha, muito bom, muito bom. Fábio, a gente ficou muito feliz. Que programa, que bênção poder compartilhar. E até com você que está nos ouvindo. Mas eu quero pedir uma mensagem para você, deixar uma mensagem para quem ouviu, para quem está nos acompanhando e vai ouvir futuramente esse programa, por favor. Ah... Eu acho que em épocas que a gente está vivendo,
de tanta tensão, tantas dúvidas, tantas incertezas, manter o coração em paz é um grande desafio para a gente. A gente, diariamente, no cotidiano, numa vida normal, já é um desafio. Mas quando a gente está numa situação como essa, talvez, dependendo de cada um, isso se amplifique, se torne um pouco mais intenso e você se sinta mais desprotegido, desesperado. E a gente sente vontade, às vezes, de botar para fora de algum jeito, de buscar salvadores, ou tentar salvar, achar pessoas que são os heróis que vão mudar, ou até mesmo criar vilões que são os culpados de tudo isso. Mas eu queria trazer para vocês a ideia de que a gente precisa pensar diferente, ou tentar pensar diferente. A gente já tem um salvador, a gente já tem um herói, e a gente já tem alguém que substituiu toda a vilania que somos nós, para que a gente pudesse encontrar paz. E encontrar paz não é viver anestesiado, achando que nada está acontecendo, mas é saber que, independente do que estiver acontecendo, a gente não está sozinho. A gente aprende sobre os discípulos no barco, na tempestade, ficaram desesperados, e acordaram Jesus e ele acalmou o mar. E hoje, a gente já sabendo dessa história, precisa lembrar que quando a gente estiver no barco e tiver tempestade, a gente não precisa se desesperar, porque Cristo está no barco. E, parafraseando o hino Iris Well, ele nos ensina a dizer todos os dias que, independente do que está acontecendo, a nossa alma está bem, está tudo bem. Então, se eu posso deixar uma mensagem para vocês, em Cristo, não importa o que estiver acontecendo, está tudo bem. Descanse nele, que a tempestade vai passar. Tá bom? Deus abençoe a todos. Obrigado pessoal da rádio, da IP Pinheiros, vocês dois aí, o Márcio, é Lígia, né? Marcos. Lídia com D. Marcos e Lígia. Tava aqui tentando lembrar. Ai. Gente, não tem problema, Marcos, a gente Marcos, tá tudo junto, a gente... Marcos e Lídia, muito obrigado, vocês são muito queridos. Valeu, e parabéns pelo projeto, por estarem mantendo a roda girando, fazendo conteúdo, produzindo. A gente precisa realmente disso, de pessoas que se disponibilizem a ajudar a gente que está em quarentena a ver um pouco o mundo lá fora, a trocar ideias, a ouvir novidades. E parabéns. Deus abençoe vocês. Não soltem a corda, segurem firme. Amém. Que seja a bênção para a vida de muita gente. Amém. Obrigadão, foi muito edificante o programa, com certeza abençoou muita gente. E obrigado pela sua disposição também de estar com a gente aqui nesse tempo. Prazer foi todo meu. Muito obrigada, Fábio. Obrigada de coração. E que Deus abençoe muito e continue te usando aí como um instrumento, como já tem usado, e que seja que possamos avançar junto com o propósito grande de Deus em nossas vidas, na vida dos seus na Terra, né? Muito obrigada, de coração. Amei. Obrigada mesmo. Prazer, meu. Um abraço. Deus abençoe. Amém. Gente, muito bom, né? Muito bom. Eu quero falar para você que está nos assistindo que todos os dias nós temos um programa ao vivo com muito conteúdo de qualidade, muito cristão, que pode ser olhado como referência, assim, e pecadores, né? Como os nossos, pecadores mesmo, mas assim, tem muita gente que tem uma vontade muito grande de fazer, cumprir o propósito do Senhor e glorificar o nome dele. E é isso que a gente tenta, eu só peço para Deus, né, a gente pede para não deixar estragar aquilo que ele tem feito, porque toda honra, toda glória seja dada ao nosso Deus. Então, todo dia tem um programa com conteúdo de muita qualidade que vai te aproximar do Senhor, um programa com conteúdo relevante. Então, assina aí o canal e ativa o sininho para você saber quando entra alguma coisa nova. Semana que vem estaremos com vários programas bons. Segunda-feira, orando com o pastor Arival, orando pela cidade. Terça-feira, temos uma entrevista com o cientista cristão Marcos Eberlin. Ele vai falar sobre o coronavírus, o propósito de Deus. Imperdível. Quarta-feira, Diário de Eva, com as meninas, com um tema muito bom, mágoa. Quinta-feira, aconselhamento bíblico. Diário de Eva, Sara, falando sobre as mulheres da Bíblia. Quinta-feira, aconselhamento bíblico sobre mágoa. E sexta-feira, Fora do Sistema, com Fernando Ortega.
manteiga, não morda a maçã. Então, pode ver que são assuntos que vão edificar muito a sua vida. A gente agradece muito a sua presença, a sua caminhada conosco aqui. Vamos junto. Até semana que vem, segunda-feira. Ó, final de semana, os cultos serão transmitidos, tá? Então, podemos cultuar em casa. Reúna sua família, um momento para cultuar a Deus, porque onde dois ou mais estiverem, meu nome ali eu estarei, falou o Senhor para nós, né? Beijo grande, fiquem com Deus e até segunda-feira. Tchau, tchau.